a festa começa na celebração Maranhão de Natal. Terça-feira, dia 22 de dezembro, às 19 horas, na Passarela do Anel Viário. Com celebrações religiosas, cantos corais, grupos tradicionais de pastores e reis da cultura popular maranhense e o grande elenco do Alto Maranhão de Natal. E inúmeros artistas da terra. Viva 2020!